E aí, queridos, tudo bem com vocês? Belezinha? Bom, tô aqui então para fazer o review do primeiro episódio da segunda temporada de The Chosen. Eu espero que vocês gostem, deixem aí o seu like, assine o canal e comenta o que você tá achando aí desse iniciozinho de segunda temporada, tá? Vou falar aqui e comentar algumas coisas que eu achei bem interessante. Primeira coisa, cara, essa abertura em documentário, né? Meio que imitando o documentário. Focando ali nos atores ali, tipo, né, dando aquele close ali bem de perto ali, e aí cada um relatando, né, como foi a sua experiência, como foi viver com Jesus, como se eles estavam sendo entrevistados, mas me pareceu uma coisa assim de documentário mesmo, sabe? Do cara sentar na cadeira e ser entrevistado falando a respeito de algum trabalho. E era exatamente isso que estava acontecendo ali, era exatamente a mesma figura, né, sendo usada ali. E eu achei muito interessante porque eles estão, né, mais velhos, né, envelhecidos. E aí você vê os personagens, né, alguns com cabelos brancos, outros, né, mais barbudos e tal. E em todos eles você vê o brilho no olhar, né? E um sentimento assim de que a vida deles foi totalmente transformada pela presença de Jesus. É muito legal, então, esse iniciozinho. E aí vai mostrando ali João, né? Já começa a mostrar ali da parte de João mesmo, a elaboração, né? Como que ele vai escrever ali o seu evangelho. E aí eu acho interessante porque a série usa as características de alguns personagens para explicar ali, né? Dar um embasamento ali do porquê tal evangelho tem isso ou tem aquilo. Por exemplo, tem um momento ali que o João fala assim: ah, não. Não precisa ser tão exato. Aí o Mateus fala assim: o meu vai ser exato. E justamente o Evangelho de Mateus, né, cheio de detalhes também, né, e é o maior evangelho também, enfim, é bem interessante, né, tudo isso que a série trabalha, trazendo isso para a realidade, né. E aí dá-se continuidade, então, e aí mostra ali, voltamos ali ao finalzinho da primeira temporada, né, a cidade de Sicar. Ali onde a mulher samaritana mora. No caso, agora a gente até sabe o nome dela, Fotina, né, o nome dela. E a Fotina está ali, ela volta pro marido, né, e tal. E é muito interessante porque todo esse episódio vai se desenvolvendo dentro ali da própria cidade de Sicar. E aí é legal porque aqui dá-se um maior desenvolvimento também para o núcleo do Tomé e da Ramá. Mostra ali o pai da Ramá, e o pai da Ramá acompanha, e ele não tá aceitando muito aquela situação, e aí ele vai lá, ele conversa com Jesus, e eu achei interessante porque eles trazem ali um personagem que é sincero, sabe? Ele fala: olha, eu não acredito em você, eu não acho que você é esse homem que o povo fala, né? Ele fala para Jesus e Jesus, tipo, ok, cara, tipo, né? Ele fica assim meio sem graça e tal, e, né, eu não posso fazer, né, com que a pessoa creia, né? Mas eu acho interessante porque mostra realmente o que que é deixar tudo para seguir Jesus mais uma vez. Então a Ramá teve que deixar o pai, teve que deixar a família para seguir Jesus. Então isso é doloroso, isso é difícil de ser feito, né? E aí a série toca num ponto interessante que é esse embate dos samaritanos para com os judeus. Para quem não sabe, né, a palavra diz isso. Que os samaritanos e os judeus eles não se falavam. Havia toda uma treta já do passado, negócio de templo que constrói para lá, constrói para cá. E é isso, inclusive, que é abordado pela mulher samaritana no poço. Ela fala: mas qual é o lugar certo onde nós devemos adorar? Né? Toda essa questão envolve toda essa briga que existia naquela época, esse desentendimento que havia entre samaritanos e os judeus. E aí é interessante porque a série usa isso, ela traz isso, mas ao mesmo tempo ela procura sempre trazer um paralelo. E ela traz esse paralelo usando ali Tiago e João, aparentemente tendo um favoritismo da parte de Jesus, e os outros discípulos que ficam ali com um certo ciúme, né? Eles ficam uma certa resistência ali com o Tiago e o João, eles não aceitam ter aquela suposta liderança da parte deles. E aí, dentro daquele núcleo mesmo ali, eles sendo judeus, eles se desentendem entre si. Então é muito interessante isso também que a série traz esse paralelo, né? O samaritano não fala com o judeu, mas o judeu também se desentende entre o judeu e o outro. E aí a gente vê assim uma cena que eu achei bem interessante, uma cena que é quando Jesus visita ali um homem samaritano
ele vai fazer uma visita àquele homem, os discípulos vão junto com ele, eles jantam com aquele homem, e ali naquela conversa aquele homem confessa ali o pecado dele, falando que ele assaltou um homem à beira da estrada, e que esse homem ficou lá meio morto, ele dá todas as referências, e quando ele falou, é a referência, bom samaritano. Quem é crente pegou e falou assim, ó, cara, ele tá fazendo a referência, bom samaritano, era exatamente. E aí Jesus diz assim, olha, não, fica tranquilo que eu te garanto, olha, ele deu tudo certo pra ele, ele foi socorrido, ele tá vivo e tal. Ele falou, cara, você tem certeza? Tenho certeza, pode ficar tranquilo. Achei muito legal como a série traz isso, né? A série sempre faz isso, galera, ela sempre traz de uma forma muito, eu sempre repito essa palavra, que ela traz de uma forma orgânica, né? Ela traz de uma forma as coisas surgindo naturalmente. Por exemplo, Jesus ali no seu discurso em Sicar, em certo momento ele está ali, aí ele fala assim, a ovelha, quando ela se perde, o que o pastor faz? Tem alguém aqui que é pastor? É o pastor? Ah, eu faço isso. Então, sabe, ele coloca, a série coloca o quê? Não um carpinteiro para falar, mas o próprio pastor fala, e aí Jesus, tá vendo? É assim que Deus faz, é assim que eu faço, eu vou atrás da ovelha perdida. E ali estava Jesus, é Jesus como homem, ele pode ser o carpinteiro, mas como Deus, ele é carpinteiro, ele é pastor, enfim, ele cuida, ele vai atrás daquela que se perde e resgata para o seu rebanho. E aí a série mostra algo muito interessante ali, que é esse desentendimento entre os discípulos, que vai se aumentando, né? E aí, em certo momento ali, o Tiago e o João, eles vão atrás de Jesus, ah não, Jesus vai resolver e tal, não sei o que, aquela desavença ali, aquele desentendimento entre eles. E eles vão lá, chegam perto para Jesus ali, e aí o samaritano tá passando ali, os samaritanos estão passando. E aí começa a querer tacar pedra neles, e aí essa cena é muito forte, né, porque Jesus freia eles assim, tentando impedir eles com as mãos assim, né? Segurando eles assim. Tipo, não faz isso, não faz, já falei pra vocês não fazerem. E aí eles pegam ali, fazem um pedido ali a Jesus ali, que é bem... Não taca fogo do céu, queima esse povo tudo, né? Tipo assim. E aí Jesus dá uma bronca neles. Eu achei essa cena muito boa. Porque a gente vê aqui, né? A gente viu principalmente na primeira temporada, um Jesus, né, amoroso, né? Um Jesus que tá ali pra dar palavra de conselho, que abraça, que tá perto, que vê, que tem carinho... Né? Mas aqui a gente vê também a parte da correção, porque o pastor, ele ama, ele cuida, mas ele também corrige, né? E aí ele corrige eles ali e fala, olha, o que a gente vai fazer aqui vai durar por gerações, vocês estão fazendo o quê? O que é isso? Dá uma bronca neles mesmo, assim, a ponto de que ele fala assim, vocês queriam usar o poder de Deus para matar as pessoas, aí eles... É, agora o senhor falando até que parece ser bem ruim, né? Então é bem interessante isso como a série traz, porque isso realmente aconteceu, só que às vezes a gente lê, mas a gente não consegue imaginar. E quando a gente vê isso acontecendo na realidade, você... Caramba, cara, isso é muito sério, isso é um assunto muito legal de ser tratado pela série. E aí o desenvolvimento aí começa a se seguir, principalmente com o João, porque ao mesmo tempo ali mostra João escrevendo os evangelhos, há um diálogo ali com a Maria, né? Ele já chama Maria de mãe, conforme a palavra diz, né? E eu achei interessante aquela cena final, porque Jesus vai na sinagoga, chega ali para ler, e aí quando ele vai ler, ele pergunta para João, mas o que eu deveria ler? Eu falei, cara, mas ele é Jesus, cara, tipo, cara, ele é a própria palavra, e ele pergunta isso. Esperar que os cachorros acabarem de latir. Então eu acho interessante o seguinte, porque Jesus chega ali naquela sinagoga e ele chama o João. O João entra ali naquele espaço, né, naquela sala, e ele fala, João, o que eu deveria ler? Eu falo assim, cara, mas você, é Jesus que tá ali, você é a palavra encarnada. Como assim? Mas eu pesquei, né? Eu falei, cara, é um mestre, o mestre tá tentando ensinar, né, mais uma vez, né? O que você pregaria? Por que você pregaria isso? E aí, João, puxa, eu gosto do início. Eu gosto do começo de tudo. E aí, isso vai ser a base do porquê João vai começar o evangelho dele com, no princípio, era o verbo. O verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Então, antes de tudo, ele já existia. E aí, João coloca essas palavras ali. Um encerramento muito maravilhoso para esse primeiro episódio da segunda temporada aí dessa série. E eu quero destacar aqui uma coisa que eu gostei muito, que foi o humor, né? Mais uma vez aí a gente tem coisas assim de humor que são muito legais, como por exemplo a cena de quando Jesus vai ali ficar ali dormir na casa da mulher samaritana, e aí
O marido dela fala assim: ó, o quarto tal é mal assombrado. E aí Jesus, eu fico com esse. Então é muito interessante a série tocar nesses aspectos, sabe? Porque quando eles estavam na tempestade, a palavra fala que eles acharam que era um fantasma. Então, quer dizer, a série toca também nessas outras temáticas, sabe? É muito interessante mexer um pouco com isso, porque é o mundo real, sabe? Como, o que Jesus diria? O que ele falaria em situações assim? É bem interessante a gente imaginar isso também e trazer isso com uma pitada de humor. Eu acho que é bem, bem legal, bem interessante de ver também. Então é isso, pessoal. Espero que vocês estejam gostando aí dessa nova temporada de The Chosen. Deixa aí o seu comentário daquilo que você tá achando, daquilo que você achou desse primeiro episódio. Se quiser fazer teoria também, vamos começar a fazer teorias daquilo que a gente vai ver nos próximos aí. E vamos seguindo assim, assistindo essa série maravilhosa aí. Valeu? Um abraço a todo mundo. Tamo junto. Fique com Deus e até a próxima.